nova batida. Eu chamo de batida de pop rock. Mas antes disso, nós vamos aprender como utilizar uma palheta. E como é que eu seguro essa palheta? Imagine que você tem uma pinça. Qual seria o movimento de uma pinça? Apertar, correto? Um alicate. É dessa maneira que eu vou segurar a palheta. Com uma pontinha, deixando uma pontinha para fora, eu seguro a palheta em forma de uma pinça. É importante que ela esteja bem firme em sua mão, né? Para você ter uma consciência, eu costumo brincar com meus alunos que um guitarrista, ele precisa ser mão de vaca. Veja, a palheta não vai sair da minha mão. Ninguém tira a palheta da minha mão. Né? É um cara que não abre a mão para nada. Olha lá. Então, firmemente eu seguro a palheta, hein? Como se fosse um alicate. Algumas pessoas tocam com a mão aberta, os outros dedos, né? Ou com ela fechada. Há pessoas que seguram com o dedo 2 a palheta e apoia o 2 e o dedo indicador e dedo médio na palheta. Pode ser. O importante é que esteja sempre uma pinça e apenas uma pontinha para fora, tá vendo? Então, não segure a palheta na ponta dela. Não. Do meio para frente. Para que sobre apenas uma leve pontinha, como se fosse uma unha. Para tocar a palhetada, você deve deixar a palheta em relação à corda num ângulo mais ou menos de 90 graus. Então ela vai ficar num ângulo de 90 graus. A batida 2 eu vou chamar de batida de pop rock. E é bem simples. Seriam duas batidas para baixo e três para cima. Mas antes, essa o conceito do movimento para se fazer uma batida de uma maneira legal, ok? Eu vou abafar as cordas do violão e quero que você aí na sua casa faça a mesma coisa. Observe a minha mão direita. Eu vou fazer um movimento para baixo e um para cima, mas eu não vou mexer o braço. Eu vou mexer apenas a munheca. 1, 2. 1, 2, 1, 2. Então vou fazer assim: 1, E, 1, E, 1, E, 2, E, 3, E, 4, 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 E. Veja, procure evitar isso aqui, ó. 1, E, 2, aí eu tô levando o braço. 1, E, 2, E, 3, tá errado. Eu quero a munheca. 1, E, 2, E, 3, E, 4, E. 1, E, 2, E, 3, E, 4, E. Toda a batida consiste exatamente nisso. Num movimento constante para cima e para baixo, sempre vai ter. Se eu bati para baixo, eu tenho que voltar para cima. E aí o que eu tenho entender é aonde eu bato e aonde eu não bato. Então, se eu entender que se eu fiz um movimento para baixo, eu vou ter que fazer um movimento para cima voltando, eu vou entender o que é uma batida. Porque todas elas serão com essa ideia. Se uma foi para baixo, a outra tem que voltar. Agora, a questão é aonde eu bato
e aonde eu não bato. Então, a batida de pop rock é bem simples. Vou montar aqui o Lá menor para facilitar. Então, um, e, fiz o movimento para cima, mas não bati. Dois, e. Então, no 2 eu bati para baixo novamente e no E eu bati para cima. Então, foi 1, E, 2, E. O 3, eu vou para baixo, mas não bato. O E, eu bato para cima voltando. O 4, eu vou para baixo, mas não bato. E o E, eu bato para cima voltando. Então a batida seria 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e 3, 4, 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4, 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 1 e 2 e 3 e 4.